me. Well, well, I know our love will always be. Comemoração do aniversário mais interessante, hilário, gostoso do Diógenes Feitosa aqui no Arberiza. Diógenes, como é que você consegue reunir todo esse povo dos anos 60? Bom, na realidade isso tudo começou por ocasião dos 100 anos do Niemeyer, quando ele disse numa entrevista, numa emissora, que aos 70 anos ele começou a despedir dos amigos. Eu falei, bom, vou despedir em 65. E já nos 60 eu participei do aniversário com a Lulúcia, quando a gente fez 60, nós somos do mesmo dia, mês e ano. Aí eu comecei a puxar pela memória, procurar um, procurar outro aqui, nas várias fases minha de Ribeirão Preto, de 52 e 54. E fizemos um, o ano de 2009, que você também teve presente. E depois agora estamos fazendo esse aqui. E espero no futuro passar a bola para você, porque eu já meu limite assim de conhecimento e tal. E vou ver se eu faço um. Às vezes eu empresto o nome, a festa do Diógenes, a Nesa entra como produtora, organizadora, que eu já não tenho mais tempo e pode ter falhas. Aí a gente vai fazer uma coisa por adesão, como todo mundo insiste, até agora eu falei não. Mas eu acho que isso deve crescer mais, porque realmente, quer queira, quer não, nosso fim está próximo. E quanto mais vezes nós estivermos com os nossos iguais de geração, vai ser muito interessante para todos nós. Gente, mas tem pessoas aqui que eu não vi há anos. A Cristina Maura, de São Carlos, que estudou comigo. O Gaudêncio. Gaudencimbiá. O Lázaro, os irmãos Cury, que estão aí, tudo. Esse pessoal todo, né? Quer dizer, enfim. O Cid Calil, que não sai de casa. Né? O pessoal do Campos Elísio, o Parque Infantil. Todo mundo. Ô, Diógenes. Eu vim aqui, hoje eu tenho coisa para fazer, eu tenho um dia lotado, mas eu falei, eu não deixaria de ir no aniversário do Diógenes de modo algum. 67 anos. 67 anos, bem vivido, com bastante amigos, e eu me sinto, assim, gratificado por estar encontrando amigos que eu fiz em 1952, que é a primeira vez que eu vim para Ribeirão Preto, e depois uma outra turma que eu encontrei em 1954. Praticamente estão todos vivos. Além de garotos do Metodista, está aí a Veima Marquesa, que formou comigo no Metodista, os irmãos dela, enfim, é isso aí. Ô, Diógenes, eu contei lá em cima. Você fez direito comigo e um dia, estava chovendo, nós tínhamos uma prova de direito processual civil e nós fomos fazer lá no Teatro Municipal. E fomos todos de guarda-chuva. E você com o Totó. Isso. O Totó era... Guilherme era filho, era irmão Pinheiro. Da Nairzinha, cunhado do Nogueira. É, era o primeiro cunhado era, com sorte. Era o primeiro damo, né? O segundo damo, né? Segundo damo. Com sorte, é. Ele já faleceu há muito tempo, mas os dois subiram no palco do Teatro Municipal, de Ozzy e o Totó, e dançaram o frevo com o guarda-chuva, você lembra foi. Disso? Foi, mas teve uma melhor com esse professor, que eu coloquei uma sardinha morta na porta... E a hora que ele entrou e fechou a porta, a sardinha caiu. Mas eram outros tempos, né? As brincadeiras eram simples assim, os professores entendiam. E aí a Neuza se formou conosco, advogada. A gente no exército, que a profissão é outra. Mas estamos aí, né? E eu também quero lembrar, sua mãe quando ficou viúva, isso. Ela tinha um Galaxy preto. Tinha. E ela andava de preto e falava, eu quis comprar um Galaxy preto. Galaxy preto, é. Pra ser a viúva negra. Também ela aprontou à vontade, viu? Depois de viúva, sai de baixo. Mas tá bom. Parabéns, você tem quantos filhos? Tenho três filhos, uma filha de 42 anos, o Guilherme, que é meu braço direito e meu pé esquerdo, que eu faço questão de dizer. Quem assistiu o filme O Meu Pé Esquerdo deve se lembrar. E a Vânia, que tem 38, ela se formou em engenharia, fez mestrado na Universidade Estadual do Arizona, fez doutorado lá, casou-se com um canadense, eu tenho um neto pernambucano. Não, com ele... E o Guilherme, eu tenho duas netas, Antônia e Eugênia. Com ele, gente, é tudo loucura. Ele manda esse convite um ano antes.
Ele mandou uma carta que o portão aqui da Arbeiriza fecha às 2 horas, não entra mais ninguém, a gororoba é servida aqui, a gororoba. A gororoba, né? É servida, vai ter os lu químico para quem passar mal, né? Fica à vontade. E ele sorteou, aí ele mostrou pomada, aquela... Ah, sim, eu sorteei uns kits femininos e outros masculinos, alusivo a produtos da época, né? Então tinha pomada Minâncora, tinha pílula de vida do Dr. Ross, emulsão de Scott, tinha aquele que dá solto o intestino, que é óleo de rícino, enfim... Aquela borrachinha que o dentista dava pra gente. A borracha do dentista que naquele tempo usava, que chamava gutapercha, pra tampar o buraco até o dia seguinte. Ele limpava hoje, como doía muito, no outro dia que ele ia obturar. Então ele punha aquela massa lá que endurecia pra você mastigar. No outro... Tinha um gosto de cravo aquilo, né? Aí no outro dia ele tirava e obturava, né? A gente sofria que nem o cão com aqueles motores, hein? Jorge, parabéns mais uma vez. Obrigado, Neu. E se Deus quiser, nós quero você como parceira, não o ano que vem, que o mundo vai acabar, mas em 2013. Ah, tá. Vai acabar o ano que vem? Estão falando, né? Em dezembro, estão dizendo. É. Então nós vamos... Acaba todo nós final de ano. Nós preparamos para daqui 2 anos, 2013. A gente vai estudando e montamos um esquema aí. Tá bom, obrigado. Amigo ouvinte, aqui fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. Os japoneses atacam a base norte-americana de Pearl Harbor. 1954, suicídio de Getúlio Vargas. 1959, Fidel Castro vence a Revolução Cubana. 1968, Estados Unidos em foco, assassinados Luther King e Robert Kennedy. Os americanos fazem a primeira viagem em torno da Lua. Agora eu vou mostrar quais são os brindes que serão oferecidos aos garotões. Abre aqui para mim, por favor. Que acertarem as músicas. Vamos lá. Vou tirar aqui, hein? Ordem. Bálsamo Benguê. Marquinho recebeu. Tocou para Ronaldo. É travado. Bálsamo Benguê. Bálsamo Benguê existe desde 1911. É bom para as entorses, dor de corno, tudo mais. Bálsamo Benguê. Após barba, leite de colônia. Esses ainda não. Nem este. Tampouco este, mas já está começando. Ah, pronto. Este sim. Este tem barba. E quem tem barba precisa de Ingram. Neocide. Alguma emergência, Neocide? Barata? Se mata com Neocide, é muito simples. Sim, meus amigos. Basta polvilhar Neocide em pó nas prateleiras, nos rodapés, embaixo das portas. Deixe o pó nesses lugares. Neocide mata durante semanas. Leite de magnésia de Philips para depois da refeição. Agora em duas cores, rosa coral e branco marfim, para você mesma escolher. Essa aqui matou a pau, essa aqui matou a pau. Pílula de vida do Dr. Ross. Pílula de vida do Dr. Ross. Trazem saúde para todos nós. Sal de fruta para após as refeições. Se a azia e a má digestão andam atrapalhando sua vida de artista, tome sal de fruta Eno. Você vai se sentir outra pessoa. Marrocos.
keep streaming. Woman make my life worth living. So... Ah, para fortalecer os ossos, óleo de fígado de bacalhau, a famosa emulsão do Scott, né? Óleo de fígado de bacalhau. Para dor de garganta, Vick Vaporub. Para aquelas espinhas que incomodavam, pomada Minâncora. Quem não se lembra da pomada Minâncora? E eu achei uma garrafa de Coca-Cola daquelas antigas, ó. Tudo raspado, ó. Aproveite o momento. Para a turma que está na zona do perigo, São João da Barra, o conhaque do milagre, o famoso conhaque de Alcatrão de São João da Barra.